Salve, salve, Santistas depressivos de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui quem vos fala é o William Carvalho. Desde já peço o seu like. Se poder compartilhar, se inscrever no Santos Depressivo aí. Rumo aos 100 mil inscritos. Final de semana do jeito que a gente gosta. Esperamos que com vitória do Peixão, né? Jogo Santos que joga 7 horas neste sábado no Independência contra o América Mineiro, válido pela nona rodada do Brasileirão. Peço também que, além de se inscrever no Santos Depressivo, se inscreva lá no Falando de Santos FC. Tem sempre live após as rodadas. Tem histórias do Santos e quem gosta do Cartola aí, dicas do Cartola. Vamos lá, o pré-jogo? Caras, antes o histórico do confronto, né? Já para iniciar os trabalhos, final de semana, né? Daquele jeito. Em campeonatos brasileiros são 13 jogos, 6 vitórias do Santos, 3 empates e 3 vitórias do América Mineiro. No Independência, que é o estádio do América Mineiro, só 2 jogos. 2016 e 2018, 2 vitórias do América. Vamos tentar quebrar esse tabu de nunca ter ganho lá, né? O América teve uma vez aí em 2011, ganhamos lá no Parque do Sabiá, 2-1, gol do Dracena. Santos tava com aquela vitória, encostou no Corinthians, mas depois vacilou em uns jogos aí e não foi campeão. Cara, é um jogo assim, onde é um time que não joga tão fechado, mas explora bem o contra-ataque. O Santos vem tendo dificuldade contra esses tipos de equipe, certo? Então o Santos precisa melhorar seu jeito de jogar contra essas equipes. O América, diferente de Juventude e de Sport, não se defende tão bem. O Juventude, no dia lá contra o Santos, resolveu se defender bem também, porque não vinha tanto. Mas o Vitória apresenta. O Vitória, não, desculpa. O América, vou pegar até as imagens aqui. Eles apresentam algumas falhas, né? E o forte deles mesmo com a chegada do Mancini, né? É o contra-ataque. Vou mostrar aqui, ó, na primeira imagem para vocês. Deixa eu abrir aqui, ó. Sempre quatro no contra-ataque e um atrás ali, ó, como vocês estão vendo na imagem. Caso de um rebote, alguma coisa. Nesse caso é o que a gente já tinha analisado o Bahia, né? Como o Bahia falha nas laterais ali, né? O jogador que eu marquei ali, número 1, foi bem inteligente, cruzou ali pro Felipe Azevedo. Acaba saindo o gol do América, né? Vocês estão vendo na imagem. Já a outra é outro contra-ataque que saiu o gol também contra o Bahia, ó. Tem quatro jogadores e um atrás. Pode reparar que é comum o contra-ataque do América Mineiro ser assim, ó. E mais uma vez, falha na lateral do Bahia, nas duas laterais ainda, deixando livre. A gente já tinha falado aqui, né? Mais uma vez, só para recapitular. Acaba saindo o gol do América Mineiro. Então, prestar bem atenção nessa posse de bola aí. Não pode dar contra-ataque, que os caras são perigosos nisso. E outro detalhe, não acho ele um bom centroavante, né? Mas é bom marcar, né? Porque o América procura muito ele durante o jogo. Às vezes é um excesso de cruzamentos. E tentar jogar nele é pro atacante centroavante Ribamar. Essa primeira imagem é um gol dele contra o Inter. Praticamente todos os gols do América são do Ribamar, justamente pelo fato do time o procurar dentro da área o tempo todo. Aí é um cruzamento do Valora, Juninho Valora, bom na bola aérea, prestar atenção também. Cabeceio do Ribamar, gol do Inters, ou gol do América, desculpa. Na outra imagem é uma assistência do Juninho Valora pro Ribamar. Fiz um risco ali, ó, é o Ribamar. Ele vai sair na cara do gol, só que o goleiro defende nessa bola. Contra-ataque geralmente em função dele. Mais uma vez, cinco jogadores, pode ver, ó. Tem dois juntos ali, dois abertos na ponta, o Ribamar. Após a linha do meio de campo. Então é comum um contra-ataque com cinco jogadores em velocidade.
O defeito para mim do América Mineiro, eles não marcam muito pressão. Pelo estilo do Diniz, pode ser que eles mudem um pouco essa característica de marcação. Pressione mais o Santos lá na frente. Não é o comum, mas como o Santos joga bem diferente dos demais com essa posse de bola do Diniz, pode ser que eles tentem surpreender nesse detalhe. Foi como o Mancini ganhou do Diniz com o Corinthians em cima de São Paulo ano passado, assim. É, mas eu acredito mais, na minha opinião, bem fechado o América explorando o contra-ataque. O Santos tem que ficar bem atento, o contra-ataque deles é bem veloz. Na minha opinião, comparado a Juventude e Sport, defensivamente o América é pior, dá mais espaço, dá liberdade para chutar gol. Não marca tão eficiente igual o Juventude foi, como eu falei, específico do jogo do Santos. Ela não marca bem igual o Sport. Porém, o contra-ataque do América Mineiro é melhor que o do Sport e o que o do Juventude. É mais eficiente. Então a gente tem que prestar bastante atenção nisso. E se caprichar, caprichar um pouquinho nos cruzamentos, pode dar em gol, porque a defesa bate bastante cabeça ali, viu? Geralmente, alguns dos gols que eles tomam cruzam-se na área, a zaga afasta meio equivocado e acaba sobrando na própria área para o jogador adversário. Pirani ali, a turma ali, Caio Jorge ficar um pouco atento. Muitos cruzamentos, a bola pode sobrar ali, o Santos pode guardar e fazer o gol. Tudo bem, Nação Santista? É um jogo que o Santos precisa ganhar. Apesar do péssimo e péssimo dos péssimos empate contra o Sport. É, o Santos subiu na tabela, encostou na turma ali, mas o empate não foi bom. Precisa ganhar do América porque, por exemplo, tem muito confronto direto assim. Se eu não me engano, é Atlético Paranaense e Fortaleza. O Palmeiras, se eu não me engano, não tem jogo fácil. Tem Fla-Flu. Então o Santos pode ir ganhando, já sabe que vai custar bem legal na turma da frente. São Paulo e Bragantino, pode se distanciar cada vez mais do Z4. Temos que vencer amanhã. Chances temos sim. Dá, é difícil, é, mas dá para ganhar sim lá. Jogar direitinho, dá para ganhar no América lá. Então, que o Santos possa fazer um bom jogo, possa vencer. Ficar atento com o que a gente falou aqui, vamos só recapitular. A procura excessiva pelo Ribamar, ficar atento nisso. E os contra-ataques do América, que é mais eficiente que Sport e Juventude. E aproveitar as falhas diversas defensivas que o América Mineiro tem. Desde já agradecer por estar assistindo esse vídeo. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no Santos Depressivo, no Falando de Santos. E um ótimo final de semana. Deus abençoe a vocês todos, tamo junto.